instituto que o meu Deus um dia formou. Olhando as lindas paisagens no alto do monte, o vento a soprar, olho pro céu e sinto o desejo de gritar bem alto. Eles que Deus é real,
nosso Mestre Jesus operou. Quando andou aqui nesta terra, muitos enfermos ele libertou. Leprosos foram purificados, todos falaram, paralítico andou. Surdos ouviram, cegos enxergaram, e até mortos ressuscitou. Surdos ouviram, cegos enxergaram, e até mortos ressuscitou. Peixinhos, grande multidão alimentou. Em uma festa de casamento, a água em vinho ele transformou. Uma mulher ficou curada quando somente nele tocou. Ordenou que a figueira secasse, imediatamente a figueira secou. Ordenou que a figueira secasse, imediatamente a figueira secou. Jesus é o mesmo no tempo passado, é ontem, hoje e eternamente. Conte pra ele o que você precisa, hoje aqui ele está presente. Ele prospera, cura e liberta, e seus problemas pode resolver. Do impossível ele torna possível, tudo é possível para o que crê. Do impossível ele torna possível, tudo é possível para o que crê. Vamos morar.
de momentos na vida que entristece o coração. Quando somos aqui perseguidos, até mesmo por algo irmão. Mas Jesus, que é manso e amoroso, também sofreu a tentação. Aqui o crente sofre e padece, porém em tudo temor galardão. Aqui o crente sofre e padece, porém em tudo temor galardão. Vamos orar para nós vencer o mal. Vamos orar para Deus mandar poder. Jesus orou lá no monte da oração. Elias orou para o fogo descer. Jesus orou para vencer a tentação. Se nós orar, vamos com Ele vencer. Vamos orar, vamos orar. Vamos orar para Deus mandar poder. Sempre orando, vigiando, é só assim que o crente vai vencer. Quem não ora só vive a lamentar, não tem prazer em sua vida consagrar. Vamos orar para Deus mandar os dons que fielmente o Senhor tem para dar. E se não ora, como é que vai vencer quando o mal para ti aparecer? Vamos orar que Jesus está para vir, e quem não ora também não pode subir. Vamos orar, vamos orar. Vamos orar para Deus mandar poder. Sempre orando e vigiando, é só assim que o crente vai vencer. O grande livro então será aberto, os teus
rosto descoberto em desespero vai chorar. Nesse dia ele vem como juiz, tu terás que confessar, estarás sendo julgado. Mas hoje é tempo de você se arrepender, se tu não quiser ser para sempre condenado. Mas a igreja nada disso sofrerá, com Cristo feliz será para toda a eternidade. Irá morar naquela mansão de luz, sempre ao lado de Jesus, será feliz de verdade. Cantando quero clamar que Jesus é o Salvador e veio ao mundo salvar. Enquanto eu estou cantando, o Senhor pode salvar o alguém que está triste e que não pode cantar. Eu sei que alguém não entende e pode até murmurar. Cantando para Cristo, isto não posso deixar. Quem está alegre canta, o apóstolo que falou. E alguém que está triste, então ore ao Senhor. Eu tenho muita alegria, desde que Cristo me salvou. Com Cristo alegremente, cantando ao céu eu esperar.
madeiro, que meu Jesus foi pregado pelas mãos dos malfeitores. Ele foi crucificado, uma coroa de espinho no mestre foi colocado. Lá derramou seu sangue pra perdoar meus pecados. Lá derramou seu sangue pra perdoar meus pecados. Santa vocação, se até hoje
hoje neste mundo estou vivendo. É só porque estou seguro em tuas mãos. Eu aqui não tenho a felicidade de outra vez com os irmãos me encontrar. Eu me alegro porque lá na eternidade estas palavras se cantando vão falar. E estas letras deixarei como presente para os irmãos sempre de mim se recordar. Mas se com Cristo for fiel constantemente, junto comigo lá no céu irão cantar. Cantar
pecado, e tua alma muito tem chorado, desde o dia que se desviou. Braços abertos está a te esperar. Não importa o que até aqui tu fez, ó meu irmão, venha Cristo receber perdão, vem depressa se reconciliar. Aceite este apelo que estamos fazendo. Deixe o mundo onde estás vivendo, antes que a porta venha se fechar. Depois que a porta fechar, não adianta bater, porque Jesus não vai mais atender, e será tarde para voltar.